Die Bodes de Prata, die Radio Pinaterra. And this is the last thing that I am saying in English. Everything else will be in Creole or Portuguese just because of barrier. So if you have an English speaking people at your table who does not understand Creole, please translate for him or her. And now please welcome. Meus boas vindas para as mulheres corajosas, sempre que estão lutando para manter o sonho de Jorge Fidal vivo, Dona Ana Fidal. Muito boa noite. De agradecer a presença do Dr. Arguinho hoje, do seu celebrar um data muito importante, é um data que se ser celebrado com muita alegria, mas ao mesmo tempo também com tristeza, depois de ter passado por tragédia na nossa vida, mas essa que vos acusa que aconteceu com o bom, determina o futuro, mas levanta e continua com a vida. Então, portanto, colaborou conosco com a Rádio Minha Terra, foi um sonho de Jorge e Adalberto, esse fundado, como esse Ojama, tinha necessidade na comunidade californiana de um meio de comunicação social. Naquele tempo, que tinha internet, que tinha jornal também de Cabo Verde, era embaixada ou consulado ali que recebia fatos de notícias de Cabo Verde, então, comunidade californiana que tinha sua informação de Cabo Verde. Em 1986, a Rádio Minha Terra era a única rádio que está transmitida ali para a comunidade cabo-verdiana. Infelizmente, como já foi a tragédia acontecer, acabou deixando esse rádio baba abaixo, como se Jorge fundasse uma verdade, uma comunidade de facto mestiça. E Adalberto, aproximei para anos, vou dever continuar, claro, sim. Embora o seu tristeza, mas não estou continuando e Deus ajudando, do trabalho para frente. E foi. Portanto, quando Jorge estava na rádio, tem também outros colaboradores que estavam a fazer rádio. Então, para ser nome, se estarem presentes, por favor, nos levantar. E eu tinha Linda Barros, que está ali. Eu estava com o Omar Oliveira. Também tinha DJ Charles e Castelli e Carlos. E, portanto, para todos esses colaboradores, nos mais sinceros agradecimentos. Sim, sim. Também depois vem Cíntia Tícia, que ajudaram também na rádio. E daqueles novos colaboradores que tem que depois do nosso rádio tornou uma estação FM que está a transmitir todo o dia, portanto, 7 dias por semana. Durante a semana, trabalhar de 8 da noite até 11 horas da noite, e fim de semana, de 8 da manhã até 11 horas da noite. Que tem colaboradores como Fátima Almeida, Mónica de Pina, Zé Jota, Omar Oliveira, e de que eu poderia esquecer de um grupo de crianças que também estão participando do programa, gosto de ser esse programa separado, mas tem Dion, Alex, Janice, Jolívia e Manuel Brandão. Portanto, a todos, e também estava com essa decisão, tem Casimiro Moreno, que está participando comigo. Portanto, o Rádio Minha Terra é um meio de comunicação que se serviu à comunidade cabo-verdiana, mas sem apoio de ouvintes e de casos judiciais do
portanto, poder continuar. Portanto, um salve de palmas a todos os ouvintes e canais comerciais que têm apoiado o nosso trabalho. Assim, também presente e nesse momento, depois de sofrer um pouco, também queria fazer um momento de silêncio para aquele alguém que funda a nossa rádio, Jorge Fidalgo, e que está ali, mas trabalha muito cansado, fez rádio. Bem pai. E para aquele esforço, é por isso que ainda está na ar, está pedindo 1 minuto de silêncio. Obrigada. Para a apresentação de awards, certificados de reconhecimento, Jorge Fidalgo. Filho de Jorge e Ana, que herda Jorge da Tupusa socialmente no futebol, também fazer apresentação de awards. Somada para negócios, tem sido trabalhando a minha terra durante muitos e muitos anos, mas desde o primeiro ano de ir à minha terra, tem dois negócios. E sempre apoiar a minha terra, sempre. Um deles é Vargas and Vargas Insurance. I would like to ask Mario to come please to the stage to accept the award. The certificate of recognition is presented to Vargas and Vargas Insurance in appreciation of 25 years of continued support and sponsorship from October of 1986 through October of 2011. Thank you. The next award is presented to Al's Market.